hoje eu conversei com o vereador mais votado de Goiânia, Jorge Cajuru. Bateu um papo bem descontraído comigo. Vamos ver? Falar que a vida dele é cheia de polêmicas é chover no molhado. Eu tô falando de Jorge Cajuru e só de ouvir esse nome, muita gente, principalmente alguns políticos, ficam, digamos assim, com o estômago embrulhado. É verdade. Ele tem 55 anos, nasceu no interior de São Paulo, que é a cidade que tem o próprio nome dele, mas com a letra C, e recebeu, pela primeira vez que se candidata a vereador em Goiânia, 37.796 votos. O que explica essa cifra? Bom, primeiro, Carol, prazer aqui na Band, emissora que faz parte da minha vida, né? E olha, é Deus, né? Porque, primeiro, para quem não está sabendo em Goiânia, porque tem colegas da imprensa que não tiveram acesso a essa informação, eu sou o vereador mais votado da história do Brasil, não é de Goiânia, ao lado do Suplicy e do Lobão. Só que como Goiânia tem 1,5 milhão de habitantes, proporcionalmente eu sou o mais votado da história do Brasil. E de Goiânia, eu sou o mais votado da história de todos os tempos em Goiânia, com 4 vezes mais o anteriormente mais votado com o recorde. O mínimo que eu tive de contato com os goianienses, com vocês, eu imaginei que teria essa votação, porque eu não tinha material de campanha, era o mínimo. E material de campanha era entregue por uma equipe de voluntários. E a grande arma minha era a internet, as minhas 13 redes sociais, das quais eu não abro mão e com as quais, em 2014, eu obtive 107 mil votos como candidato a deputado federal, quarto mais votado do estado de Goiás, o segundo de Goiânia, 40 dias de campanha, 16 mil reais gastos, sem material de campanha, sem carro de som e só com internet, trancado em um flat o dia todo. Você está sendo chamado do novo Tiririca. Não! E ele é honesto, hein? Não é picareta, não. Mas Tiririca eu não quero ser, não, pelo amor de Deus. Infelizmente, pela minha votação, eu acabei levando 3 e quero dizer a você aqui em primeira mão, Carol, nenhum deles teve, eu vou dizer, teve o caráter de telefonar para mim e falar muito obrigado, porque eles deviam beijar os meus pés. Que tipo de candidato eleito agora registra 18 propostas em cartório, promessas, né, com valor jurídico, sob pena que, se não cumpri-las, pode ser processado e até caçado. Que é isso? Isso é porque eu fui no cartório de registros aqui em Goiânia, você deve conhecer, e você, goianiense, ali na frente da Praça do Sol, e perguntei para a menina que estava ali trabalhando, muito simpática. Falei, algum vereador veio aqui registrar proposta? Ela, só um, Cajuru. Falei, como é que foi? Não, Cajuru, ele só registrou de forma simples, ele pagou R$ 8. Falei, por quê? Eu não sabia, juro. Qual a diferença? Ela falou, não, Cajuru, com valor jurídico é 10 vezes mais caro. Ou seja, cada era 80, era não, é 80, né? Ou são R$ 80, né? E aí eu perguntei para ela assim, por favor, eu quero valor jurídico em toda a minha proposta, são 18. Paguei um valor bem maior, né? Entre elas, está lá que você não vai receber salário, vai abrir mão do salário de vereador? Não, todo não, né, Carol? Aí como é que eu vou viver? Você tem isso algum... tá lá registrado. A Band tem algum quartinho para mim lá? Então, tá lá registrado isso. Tá registrado, com o maior prazer, com a maior dignidade. E queria ter uma equipe mais enxuta do que os vereadores que a população está acostumada a conhecer? Porque um vereador disse a mim que lá, no geral, eram 27 cargos. Eu falei, se eu colocar uma equipe de 27 pessoas, eu vou ser traído. Quantas pessoas você vai ter? Eu vou ser roubado, no máximo 7. Uma pedra no caminho dos colegas vereadores? Pedra no sapato deles, a Câmara vai tremer. Porque hoje em dia, numa equipe de 7 pessoas, um pode te roubar. Né? Imagina numa equipe de 27 pessoas. Em uma palavra, o que mais está faltando para Goiânia ser mais bem cuidado? Moral, crise moral que existe na Câmara Municipal, a maioria formada por gente sem nenhuma decência, nenhum berço. Como eu disse, é uma caatinga. Dessa caatinga eu não pegarei nem o cheiro.
Para a gente encerrar essa entrevista super bem-humorada, um sonho, o maior sonho do Cajuru. Chegar ao Senado. Tá aí, parabéns, afinal de contas, mais de 37 mil votos para um vereador só. É muita coisa. Ele realmente tem que estar com o ego inflamado hoje, tem que estar orgulhoso. E deve ter vereador que está falando assim, o Cajuru podia ter dividido uns 500 votinhos aí comigo, pelo menos, né?